canal de React e vamos à próxima canção da playlist do Eurovision 2022. Malik Harris, Rockstars, Alemanha se inscreve. Look where we are. We used to be the rock stars. I try getting rid of the pain. I try to make. Don't wanna leave my bed. I'll just stay and never get it together. Sometimes I got this kind of sting that's right inside my home. And even though it's always been an uninvited guest, if I was overthinking all the pause. Start and be who we are. I never thought of. Remembering it so hard. Even. Amei, fiquei muito emocionada. É, principalmente na parte que ele começou a fazer um rapzinho. A letra é lindíssima, adoro vozes roucas, curti muito a voz dele. Amei a canção da Alemanha este ano. E vocês, o que acharam? É, no começo eu tive dúvidas, achei que ia ser mais uma balada comum, mas a música foi me conquistando aos poucos e quase chorei, gente. E vocês, o que acharam? Me contem aqui nos comentários. Quero saber a opinião de vocês. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de curtir, compartilhar e favoritar este vídeo. Além de, claro, se inscrever para não perder nenhum vídeo novo. A Alemanha costuma bloquear meus reacts. Então, se acontecer, vou fazer uma versão aceleradinha, tá? Da música. Pra conseguir passar, tá? Pra vocês saberem a minha opinião. Tá bom? E é isso. Beijo, até o próximo.